de hoje, dia 21 de outubro do ano 2022, estamos na quadra aqui no distrito de Angico, onde hoje está acontecendo mais um evento da Igreja Quadrangular, um evento jovem. A TV Monte Alegre mostra tudo para você. A Viva Jovem aqui no distrito do Angico foi uma bênção. E o objetivo desse evento que a gente faz é justamente para trazer a palavra de Deus para essa juventude que precisa muito ouvir a palavra de Deus. E hoje aqui foi uma bênção, maravilha de Deus, foi abençoado hoje aqui em nome de Jesus. Por favor, pergunta para ele, está preparado? Olha para cá, a palavra fala que enquanto elas oravam, o anjo desceu. O anjo desceu, entrou no cárcere, soltou Pedro e falou para ele: calce as percatas, calce as sandálias. Por quê? Porque a tua história ainda não acabou. Pastor John, se eu veio aqui falar o quê? Eu vim olhar para você e dizer que a tua história ainda não acabou. O teu casamento ainda não acabou. A história do teu filho. Pastor John passando por aqui novamente, no terceiro ano consecutivo, aqui no Aviva Jovem, no Angico. Foi uma bênção, Deus nos surpreendeu novamente e eu tenho certeza que ano que vem você vai estar aqui com a gente. Que Deus te abençoe, um forte abraço. Nós jovens, em nome de Jesus, aqui reunidos no Angico, em nome de Jesus, foi bom demais. Cada deserto que eu sobrevivi, você que ele faz peneirando. Vamos lá, e peneirando, peneirando, vai, e peneirando, peneirando. Chove na minha vida, chove na vida do meu irmão. Pode chorar, não foi o barro. Graças a Deus. Pai, nós te louvamos por esta noite. Amém, aplauda Jesus aí. Deus já te abençoe, Jacobina, que o Senhor nos leve para as... Só quem tem raiz, se importa o que eu suportei. Só quem tem raiz. Vamos lá, vamos lá, e ainda dura. A do Senhor me satisfaz. Mas acredita de você, mas de você. Ele é teu salvador. Vamos juntos cultuar. Tira esse problema da cabeça e vem. Se alegra agora. Todos juntos dando glória. Glória, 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 glória. Se alegra agora, meu irmão. Vai dando glória. Vai dando. Abraça nas costas, bora lá. Se alegra agora as mulheres dando glória. Faz milagre acontecer. Se você não vai, saber pelo sangue de Jesus. E lá na sua casa ele tá como? Tá até peneirando, pai. Faça pra sujeira da peneira do irmão não ficar em você. E peneirando, faz. Não erga a mão para o céu e diga: meu pai, diga, ele tem recompensa para mim.
A hora. Pastor John, qual é a oração que eu te louvarei? Diariamente, mas você não sabe o que ele passa no secreto. Não vou perder a glória para todo sempre. E você vai dizer: na presença do rei, na presença dos homens, na presença dos anjos. Então eu direi: oh, oh, abra-se o mar. Gente que vive chorando e reclamando: ah, é porque eu não tenho emprego. Mora, levante a mão, tenha vergonha não. Isso aí. Tira, volta.